O corpo foi encontrado por crianças que soltavam pipa aqui no local, nesta construção abandonada, onde a Politec faz a perícia neste momento do corpo de possivelmente uma mulher que foi encontrado sem roupa nesta construção aqui na rua Valentim da Lastra, no bairro Setor Industrial, em Sinop. A Polícia Civil também se faz presente no local e irá confeccionar um boletim. A partir daí, a investigação começará a ser feita. Neste momento, os peritos fazem a retirada do corpo do local, desta casa abandonada. Vale ressaltar que o corpo dessa pessoa encontra-se nu, ou seja, está despido. Eles, inclusive, colocaram papéis em cima justamente para cobrir as partes íntimas desta vítima, que está em avançado estado de decomposição. A polícia não descarta a possibilidade de que o corpo seja de uma jovem desaparecida na quinta-feira da semana passada, identificada como Thalia, de apenas 24 anos de idade, que saiu de casa no bairro Boa Vista para ir até a casa de uma amiga na região conhecida como Complexo, aqui em Sinop. Porém, ela não apareceu na residência dessa amiga. Ressaltamos também que aqui no local existem amigos e familiares da Thalia aguardando informações sobre este caso de homicídio registrado aqui em Sinop. Olha, o que a gente pôde verificar até o momento, a vítima, aparentemente de sexo feminino, está num estado de decomposição bastante avançado, supomos que seja em torno de 4 ou 5 dias no local, né? Fizemos uma varredura ali no local, não encontramos nada assim que possa sugerir que ela tenha sido espancada, algum pedaço de pau, alguma pedra, né? Fizemos um exame bem minucioso ali no local, não encontramos nada ainda. A equipe do ML está, nesse momento, fazendo remover o corpo, né, para levar para o ML, e muito provavelmente só com o exame de necropsia vai ser possível então constatar a causa da morte. Agora, o Departamento de Homicídios e Proteção a Pessoas irá identificar e também investigar quem cometeu este crime para que o suspeito ou suspeitos sejam presos pelo homicídio desta vítima. As imagens são de Jaderson Adílio, Brenda Carvalho para o SBT Comunidade.